Delta Medicamento, Júlio de Castilho, maior estoque de medicamentos da cidade e o melhor preço. Evite o transtorno com a revitalização da Avenida Júlio de Castilho, ligando para a Delta, 3042-4455 e 3042-4433, Avenida Júlio de Castilho, 1254, Vila Sobrinho. Acesse o site www.deltadajuliodecastilho.com.br. Canal de Leilões, o maior site de leilões do Mato Grosso do Sul é o Canal de Leilões. Acesse o site www.canaldeleilões.com ou faça uma visita na Rua Antônio Maria Coelho, 1139, em Campo Grande. Telefone 3321-5256. Stoffer Treinamento Físico Personalizado. Esqueça tudo que você conhece sobre academia e venha conhecer o Centro Stoffer. Rua Arthur Jorge, 622, Centro, em frente ao Belmar Fidalgo. Telefone 3305-8099. Visite a nossa fanpage no Facebook, facebook.com/clubestoffer. Vitória Tintas, aonde você pinta mesmo. Duas lojas em Campo Grande, na Rua 3 de Maio, 1543, na Avenida Coronel Tonino, 514. Telefone 3324-0050 e 3351-7272. Acesse o site www.vitoriatintas.com.br. Potencial Esportes, agência esportiva. Agenciamento de jogadores, suporte e assessoria aos clubes. Acesse o nosso site www.potencialesportes.com ou ligue para nós 045-3038-0004 ou 045-9805-0002. RPR Cursos Preparatórios vai fazer concurso público, está com dificuldade na escola. Duas finais faltam para conhecermos quem sobe do grupo D do Campeonato Estadual. E o Corumbaense, neste sábado, encara o Coxim com uma pressão enorme. Eu converso agora com Cláudio Roberto. Cláudio, boa noite. Obrigado por atender o Futebol na Canela. Como é que foi essa semana e a pressão após o empate com o Ponta Porã? Boa noite, Thiago. Boa noite a todos aí que acompanham o Futebol na Canela. É como tu mesmo disse, né? São duas finais aí que temos pela frente. Claro que não era o nosso objetivo esse tropeço em casa, mas também não podemos deixar de dar méritos ao nosso adversário, na oportunidade do Ponta Porã, que é uma equipe competitiva, uma equipe que se equivale à nossa. Mas eu ainda entendo que durante os 90 minutos... O Corumbaense fez por onde para vencer, não concluiu as jogadas de forma eficiente e isso nos custou esse empate. Agora, no futebol, tu não dá para ficar se lamentando muito tempo. Já, o empate é passado, temos o Coxinha amanhã à tarde aqui, mais um jogo em casa, precisamos fazer o dever de casa e bem. E dentro dessa perspectiva que nós treinamos durante a semana. E claro, com os jogadores voltando de lesão, jogadores que há bastante tempo não atuavam, e vou estar à disposição novamente, com calma, vamos trabalhando e se fortalecendo para esses dois jogos decisivos, sem dúvida, muita coisa ainda pode acontecer. Cláudio, você falou vencer e bem. O vencer e bem é conseguir a vitória a qualquer custo, ou vencer e golear, ou ainda vencer e convencer? Eu sou um treinador que eu trabalho sempre com o objetivo de... A equipe demonstrou um bom futebol, né? Ganhar a qualquer custo, não. Eu acho que não é por aí. Claro que cada um tem a sua forma de trabalhar, mas a minha é de trabalhar uma equipe no dia a dia e que ela possa ter um bom desempenho e associado a esse bom desempenho, um bom resultado. Nós temos necessidade de fazer uma boa vitória com um placar maior, com todo o respeito ao Coxins, pelo fato do Ponta Porã ter 3 gols à nossa frente. Então nós precisamos tentar reverter ainda essa vantagem que eles têm, porque o Ponta Porã vai jogar na casa do Coxinha e eu não acredito que o Coxinha queira terminar a competição perante seu torcedor, perante as pessoas que apoiam o Coxinha de forma vexatória. Fora de casa é uma situação, agora em casa tu vai encerrar uma participação de forma vexatória até se comprometido a situações futuras. A gente sabe como é que é futebol nesse aspecto. Então a gente pretende fazer um jogo forte, um jogo competitivo. E dentro da nossa força, aqui dentro do Arthur Marinho, nós sofremos só 1 gol em 4 jogos no Arthur Marinho. Então isso demonstra que o Corumbaense em casa é muito forte e amanhã nós precisamos estar mais fortes.
que seu time é favorito pelo elenco, por você, pela campanha que vem fazendo. Só que o Coxinha amanhã joga a vida, né? Se o Coxinha sonha ainda com o acesso, tem que vencer os dois jogos e aí torcer por uma combinação de um empate entre Ponta Porã e Corumbanhas na última rodada. Te preocupa? Você acha que o Coxinha vai amanhã pro Arthur Marinho para ganhar e ainda sonhar com a vaga, ou nem passa isso pela sua cabeça? Olha, Thiago, se eles vão dar vida, eu não sei. Nós vamos ter que dar, porque nós precisamos dessa vitória, porque é importante pro jogo final lá depois contra o Ponta Porã. As atitudes da direção do Coxinha não é dos jogadores, é da direção. Porque eu fui assistir o jogo Ponta Porã em Coxinha, todos os profissionais que tinham lá, eles dispensaram. Não sei as razões, também não sei se eu devo saber disso, mas nós jogamos lá e ganhamos de 3-0 quando estava todo mundo lá, os profissionais. E o Ponta Porã ganhou de 6-0, tendo até que emprestar o uniforme para eles jogarem, jogaram até com um uniforme semelhante, algo até que eu acho que é irregular pela regra. Então a gente sabe que o Coxinha está numa situação de cumprir compromisso, e nós temos que cumprir nosso objetivo. O objetivo é vencer. Claudio, quem que você não tem, se é que existe algum desfoque para o jogo de amanhã? Eu tinha, semana no jogo anterior, o Jackson, o meio atacante Jackson, lesionado, e o Guilherme. Agora tem o Jackson retornando, e o Guilherme ainda vai precisar mais alguns dias. Você disse que para o jogo do Ponta Porã ele vai estar apto. Então, se nós temos dois desfoques, passamos a ter um, com certeza nesse jogo nós vamos estar mais fortes. Claudio, convoca seu torcedor, afinal de contas, o jogo é decisivo, último jogo em casa, e ele poderá ser um grande trunfo para o Corumbaense nesse sábado. Sem dúvida alguma, né? O último jogo foi um jogo que exigiu sucesso da nossa equipe, e pela primeira vez na competição não conseguimos a vitória, mas o torcedor ele tem que saber interpretar esse momento e fazer o que o momento exige. O momento é de apoio, de dar um voto de confiança grupo de jogadores aqui, porque eu acredito ainda que temos totais condições de conquistar o acesso e posteriormente estar na decisão do campeonato, que é o objetivo de todos aqui. Claudio, bom jogo. Até a próxima rodada, a gente fala com certeza, trazendo informações para o Corumbaense. Eu agradeço mais uma vez, Thiago, e estendo mais uma vez o agradecimento pela cobertura que faz e de forma geral, né? Não uma coisa direcionada apenas para algumas equipes, né? Isso também pesa bastante a teu favor nessa cobertura esportiva que tu faz com qualidade. Tá aí, Cláudio Roberto, o técnico do Corumbaense, falando do jogo com o Coxinha nesse sábado no Arthur Marinho.